Você acredita que não dar lucro é um problema para as empresas desse setor? Então, na verdade, não dar lucro é uma estratégia dessas empresas. Essas empresas, muita gente me pergunta, né? Por que, que empresa de tech não dá lucro, etc.? Na verdade, elas dão lucro e elas geram caixa. Isso estou falando das maiores, as muito pequenininhas não. Mas elas escolhem reinvestir esse lucro em mais crescimento. Isso vem de uma estratégia chamada efeito rede. O que, que é o efeito rede? É basicamente a estratégia que diz que quanto mais usuários tem uma plataforma, mais tráfego ela tem, portanto, mais usuários ela terá no futuro. Eu dou um exemplo muito fácil, que é o Uber. Quanto mais motoristas tem na rede do Uber, mais clientes você tem, portanto, você tem mais motoristas, mais demanda e por aí vai. Então, essa questão do efeito rede não é algo novo. Na verdade, surgiu com o advento do telefone, lá no século XIX, né? Então, foi uma inovação super inovadora na época, mas ele só teria o seu propósito se muitas pessoas usassem, né? Se tivesse para quem ligar. Uhum. Então, foi daí que surgiu. As empresas elas fazem isso pelo seguinte motivo. O efeito rede muito grande, ele é uma das barreiras de entrada mais poderosas que existem, né? E, ao mesmo tempo, conforme você vai crescendo a sua base de usuários e atinge um nível crítico, os seus custos passam a cair de forma exponencial, fazendo com que o custo do novo usuário seja cada vez menor, tá? Então, daí que as empresas, elas preferem, então, não dar lucro no curto prazo, reinvestir toda essa geração de caixa de forma a criar um ecossistema muito grande, né, para ter barreiras de entrada fortes para que nenhum concorrente roube market share deles. E, ao mesmo tempo, eles conseguem reduzir os seus custos e crescer cada vez mais rápido. Daí que vem uma expressão muito famosa que as pessoas... É o winner takes all, né? O vencedor leva tudo, né? Isso explica o poder do efeito rede.